Os bandidos chegam de caminhonete, de ré e em alta velocidade. Com a força da batida, arrombam a porta da frente. Pelas imagens do lado de dentro, dá para ver a ação rápida dos dois homens que escondem o rosto. Eles estão de agasalho e capuz. Já chegaram com um cabo de aço preso no veículo e preparado para envolver o cofre do supermercado. Só que o cabo arrebenta quando eles puxam. Como não conseguem levar o que haviam planejado, fogem com medo da chegada da polícia. Rafael, a porta arrombada pelos bandidos é essa aqui. Ela fica bem próximo dos caixas. O crime aconteceu por volta de 3 horas da manhã. Na hora, tinham apenas duas mulheres que faziam uma faxina no local. Mas elas não se aproximaram do bando. De acordo com a gerência aqui do supermercado, que prefere não gravar a entrevista, eles conheciam bem o funcionamento do local. Sabiam o lugar exato onde estava o cofre. Foram direto nele. Pelas imagens, dá para ver, inclusive, a placa da caminhonete. Os policiais fizeram um rastreamento e descobriram que ela foi furtada em Uberlândia na última sexta-feira. Ela foi usada na tentativa de furto e provavelmente em outros crimes. O funcionamento no comércio já voltou ao normal, mesmo com os sinais do arrombamento. Não conseguiram levar o cofre porque ele é chumbado no chão. Um outro supermercado em Uberlândia também foi alvo dos bandidos há menos de 15 dias. Toda a ação é gravada pelas câmeras de segurança. A parede de vidro é quebrada e as caixas que estavam encostadas na vitrine são empurradas. Um homem de agasalho aparece arrastando o armário. Ele passa um cabo de aço em volta do cofre. Um comparsa ajuda. Depois de poucos segundos, conseguem o que queriam. O cofre é arrancado da parede. Em uma das imagens, quatro bandidos levantam o equipamento, que é apoiado na parede. Crime assustador. Quando foi 15h20 para as 4, eu ouvi vozes de homem. Eu levantei, como aqui é vidro, fiquei olhando, afastei a cortina. Não fui lá fora, passei a cortina, fiquei olhando. E eu ouvi ele dizer assim: anda, cara, pega lá outro, com muita pressa. E os crimes se repetem. Mais uma invasão a supermercado. Desta vez, numa segunda-feira, 3h55 da manhã. As câmeras do lado de fora registram quando uma picape clara se aproxima. O motorista contorna a rua, chega na esquina e de ré sobe na calçada. Cinco homens encapuzados descem. Um deles retira o cabo de aço e ferramentas. Outro arromba a porta de ferro. Três levantam a porta. O motorista vai até a esquina e volta. Os criminosos se afastam e quem está no volante arranca com o veículo. Todo bando se junta para carregar o cofre. Ele é colocado na carroceria. Pesa 0,5 tonelada. Vão embora. Uma testemunha disse que mais pessoas davam cobertura, mas as câmeras não gravaram. Tinha duas caminhonetes novas, muito bonitas, e um carro lá na frente. Uma aqui e outra mais atrás e o carro lá atrás. Parece que era o guia. Cada um tinha um motorista dentro. Os crimes são muito parecidos. Bandidos que usam veículos furtados ou roubados na cidade para arrombar os comércios e chegar até os cofres. Em todos eles, os policiais usam as imagens na tentativa de identificar os bandidos e colocá-los atrás das grades. Na última tentativa de furto no supermercado, que fica no bairro Tibério, em Uberlândia, ficou apenas o prejuízo deixado pelos estragos. Já foi reforçada a segurança no local.